Como é que é, malta da pesada? Estamos aqui de volta para uma nova série no canal. Desta vez é Ghostwire Tokyo. E já tenho de vir aqui ao sound para a music bem mais baixo. E se isso é o caso, provavelmente os sound effects também têm de ir para baixo. Não fez qualquer tipo de diferença, pelo menos para mim. Mas deixem-me primeiro apresentar aqui o jogo. Este jogo foi desenvolvido pela Tango Gameworks, que é um estúdio japonês. Eu sou o diretor, produtor, designer, programador, escritor e compositor, são todos japoneses. E foi publicado pela Bethesda Softworks. Usa o Unreal Engine 4, saiu para a PlayStation 5, Windows e Xbox. É um jogo de ação e aventura de single player que, como o jogo diz, Ghostwire Tokyo, baseia-se no Japão em Tóquio. E é um jogo de primeira pessoa, assim meio, devo dizer. Lendo aqui um bocadinho do resumo, que será em inglês, peço desculpa por isso, mas é: The player can use various psychic and paranormal abilities to defeat the ghosts and spirits haunting Tokyo. Vai ser só isso que eu vou dizer. Já experimentei um bocadinho do jogo, joguei, mas foi mesmo só um bocadinho. Só cheguei até ao momento em que recebemos uma nova habilidade. Por isso, sem mais demoras. Ah, eu só queria dizer mais uma coisinha. Este jogo é um bocado parecido ao Ghost Runner, embora o Ghost Runner não seja japonês. Mas não sei se é por causa do nome, mas dá-me vibes de Ghost Runner. Mas pronto, vamos continuar. New game. E vamos jogar em normal. O narrador também me parece um pouco do Kenshi. Não é Kenshi, é Trek to Yomi. ああ。大丈夫か?怪我してないの?なあ、全然電波来ねえんだけど。なんだよこれ。生きてやがったのか。 なんだよ! おい、寝ぼけたガキ!
この体よこせ。なんだよこの声。くそ、こんな都合よくはいかねえか。あれ？ったく、ど素人かな。俺は中にいるんだ。このぐらいなんとか耐えろ。だな。なんだ？何か来る。喋んな。隠れる。いいから今は言う通りにしろ。あいつ、よるべなき貴様たち、私の声を聞け。私が君たちを救おう。私だけが君たちを救える。君たちの魂は純化され、来たるべき世界の礎となる。器は整った。それは魂の住まうべきところだ。さあ集え。良き終わりはそこにある。なんだよあれ。敵だ。あとを。何言ってんだよ。そもそもあんた一体。おい、抵抗するな。この体はもう俺のもんだ。お前はさっき死んだ。俺が出ていけばお前は終わる。そんな。どうすれば。お前に選択肢などない。俺に従え。嫌だ。僕にはやらなきゃいけないことがある。やらなきゃいけないこと知るかよ。うだうだ言うなら他を探す。お前は終わりだ。他誰もいないぞ。こいつ悪霊だか死神だか知らないが、この体は僕のものだ。あんたの指示は受けない。そうかよ。だったら力ずくで奪うまでだ。お前には消えてもらおう。付き合ってやる。だが忘れるな、お前の命を握ってるのは俺だ。あんまりダダをこねるようならお払い箱だからな。分かったら早く進め。指図するな。
Bem, cá estamos nós, parece que temos controle da nossa personagem e tenho a dizer que foi um intro bastante eventful. Parece que nós fomos possuídos mesmo antes do mundo inteiro ou da cidade inteira ter sido possuída por uma ou outra entidade. E eu tenho a dizer que do que experimentei do jogo, ele tipo parece mesmo o Skyrim, sinceramente, parece mesmo que é da Bethesda em termos de jogabilidade, de movimento e como e o feeling. Isto é o tutorial, obviamente. O espírito vai nos ajudar. Ok, get to the hospital. Nice. Open map menu. Parece que este jogo é um... vai ser uma mistura de... agora que eu fui beber um copinho. Ok, estamos em Shibuya. Parece que este jogo uma mistura do moderno com o antigo. O que acontece muito no Japão. Espero que o narrador não seja tão acentuado como no High on Life. Este jogo está lindíssimo já agora. Acho que nem preciso de o dizer. Podemos dar sprint também. Embora eu ainda não nos tenha dito. E dá para saltar e assim. Será que dá para chegar ali? Olha, LOL. Eu não sei como é que será os 100% neste jogo. Como eu disse, já joguei, mas foi mesmo muito pouquinho. E o combate vai ser à base desta habilidade que a gente tem nas mãos. O que não é nada mal. ここだ。なんだ、これ。向こうの世界の物体がこちらに干渉している。ものは試しだ。触れてみろ。 From the other side, you say. Ether and crystallized ether. Ok, então é ether, será então as coisas que são do other side, entre aspas. You will come across crystallized ether that can be destroyed with ethereal weaving. Que é o nosso ataque normal. Or with strike attacks, que foi o que nós acabamos de usar. Doing so will share the deposit and release a shower of ether. Absorbing ether restores SP, the energy used to perform ethereal weaving attacks.
Defeating visitors will also produce ether. Ok. O ether então será ali aquele número 28. Será que regenera? Parece que não, interessante. Ok, então não podemos estar aqui a atacar à toa. E como eu estava a tentar dizer, parece que o mundo espiritual invadiu aqui o mundo real. Enter. Ah, isso é um timing. Ok, nova database. Estamos nos tutoriais, por isso não precisamos estar aqui a ver nada, sinceramente. O que é isto? Characters. Akito, somos nós. Full name Akito Izuki. A 22-year-old student who gets into a terrible traffic accident in Shibuya. Teetering on the brink of death, he is saved thanks to his union with a mysterious and shadowy being. That's right. Ok, então estamos no hospital que é onde está a nossa irmã. E estas cenas dão-nos então o Ethereal Weaving, a munição, digamos assim. Ah, e eu esqueci-me de dizer que nestes primeiros episódios vai ficar ali os FPS na direita, só para eu ter a certeza que nada acontece. Eu não sei se isto aqui são os colecionáveis. Aqui é o Patient Registration Card Kyoko Kudo. Mas vamos vendo estas coisas. Não dá para pegar nelas. Eu acho que este jogo não é de terror. Se calhar é um bocado creepy. Mas acho que não é de terror, espero eu. Senão vou ter um bad time. Se calhar devia ter guardado. Não devia. Devia guardar estas cenas para quando for necessário. Anxious message. Takun, come back right away. There's white smoke coming from the entrance. It might be poison. Well, it's kind of poison. Possessing kind of poison. Eu não sei como é que serão os colecionáveis deste jogo. Se será colecionáveis, se é estas coisas, estas pequenas interações ou não. Mas já estava aqui muita gente que já foi à vida. Agitated message. Tomomi, what happened? Nothing going on here. Oh, aparece aqui os files. Okay. Se a gente precisar de ver alguma coisa. Olha, estão ali a aprisionar uma soul. Pelo menos foi isso que pareceu que acontecia. O gajo está a consumir as souls, está a prendê-las. Isto foi até aqui que eu joguei e eu simplesmente ataquei logo. Vamos ver se tem um stealth attack. Quick purge. Nice. Onde é que foi a rapariguita, o espírito? Synergy level.
Accruing XP will raise Akito's synergy level with his new powers. XP can be acquired by defeating enemies and completing missions. Gaining a level will increase your maximum HP, que é a vida, as well as confer spirit skill points, which can be used to unlock new skills on the skills menu. Que é o que nós vamos fazer agora. Mas primeiro aqui há a database, não dá. Porque estamos aqui. Learning spirit skills, gaining a synergy level grants spirit skill points. You can check your current skill points and spend them in the skills menu. Ok, that's a bit redundant. You now have access to the skills menu. Try learning the Takehaya 1 Charge Attack Spirit Skill. Temos 10 skill points. Temos aqui estas 3 coisas. Foi o que eu percebi. Parece que podemos dar upgrade. Temos aqui a Abilities. Ethereal Weaving, que é o nosso ataque normal. E Equipment. Só podemos dar aqui um. Nós temos aqui este que é o normal. Deve ser o ataque normal. E somos obrigados. E só temos aqui o Charge Attack. Também tem ali uma boa demonstração do que é. Enables you to perform a charged ethereal weaving attack. Old. Oi. Depois vamos ter Wind, Water and Fire. Interessante. Okay. Let's take it. Yoshi. E na database temos. Ok. Tutorials. Not where I want to see. Tenho de arranjar um rato novo porque a rodinha do rato não está muito boa. Kyotsukero. Marebito? Saki kara aite o shiteiru bakemono o ore tachi wa sou yondeiru. Ok, são visitors, os nossos inimigos. Oh, e dava para passar para este lado. Mas não tem absolutamente nada. A partir daqui, pessoal, não joguei mais nada. Ok, fui eu que fiz este barulho. Porquê é que temos de estar num hospital também? I don't like this. Message to family. Don't worry, mom. I'm in the hospital now. I think I'll be okay. Ok. Ainda não falei sobre as durações dos vídeos. Este, o primeiro, vai ser um pouco maior, mas penso que vão ficar com nos 30 minutinhos como a Tomb Raider. Ok, pensava que dava para ir por ali, mas não é o caso. Não sei se devo ir stealthily, se não. Mas para já não está nenhum inimigo à nossa frente. Será que eles conseguem aparecer do nada? Temos de ir para... Yeah, e aparecem mesmo do nada. Mas é só mesmo para a gente usar o nosso novo skill. Ok, não sei o que é que a gente fez. Ok. I guess que a gente deu-lhe stun, podemos chamar-lhe isso. Charge attacks. E depois a próxima cena. Cancelling. Grabbing enemy cores. Isso é que eu não percebi. Bringing down a visitor's outer defense will expose their inner core. When that happens, press right click to extract it. Which will instantly vanquish them. Cores are easier to expose by using charge attacks. E estava ali a dizer que também vai regenerar eventualmente, por isso temos de ser rápidos. Neighborhood Association Flyer. Neighborhood Flea Market coming soon. Ok, eu não vou ler estas coisas todas, quando parece que é importante.
eu leio quando é só assim, pequenas lores, eu deixo para vocês se quiserem. Ok. What was that? Database? A gente pegou em qualquer coisa, mas não sei. Irzo, kiyo nukuna. Ether kishou tai de hokyu o shite okeyo. Ah, tá ali um. Ok, já viemos aqui explorar melhor. Tem aqui algo. Pelo menos dois. Será que ele não se mexe? São três, shit. Eles, eles não ouvem isto, bro. What the fuck? Ok, vou-me aproximar desta, mas acho que a outra vai-me. Não, ok, nice. Ok, a outra vai estar aqui e ainda vai aparecer à minha frente. São boas, bro, what the fuck? Como é que eu faço a cena do core? Ah, é só de vez em quando? Suponho que seja só de vez em quando. Vamos apanhar isto e vamos voltar agora para explorar. Gosto do teu gameplay, sem dúvida. É super fluido mesmo. Super fluido, sem dúvida. Está até mais fluido do que Ghost Runner, diria. E podemos abrir coisas. Rice salmon. Recovering health. Com o T, use consumables. You can restore health by eating or drinking consumables. Ok. E a comida que a gente tem apanhado. Another prank. I got a nurse call from room 403 in the middle of the night. Can you check it out? Can you be more specific? Why do you need me to check it out? Room is empty. The patient passed away last week. Sakamoto. Shit. That's creepy. Eu não gosto muito de estar no hospital, sinceramente. Já é creepy só por si. Mais consumables, parece que as nossas potions, digamos assim, como é, costuma ser, olha, temos ali, ai não, é a nota. As nossas potions são sacos de comida. Checking in with quick questions, something is bugging me about this hospital. I heard they have a patient. Perdão, já perdi a minha capacidade. I heard they have patient rooms on the fourth floor. Isn't that considered unlucky? And I was hospitalized here once before. They didn't have any fourth floor rooms back then. Ok, that's something. Missing person flyer. A girl in this photograph disappeared on April 15 and last sighted shopping at Shibuya, in Shibuya. Image not found. Mas diz que tem ali uma foto, mas pronto, whatever. Vamos continuar. Isto já lemos, acho que está tudo.
Vamos simplesmente continuar então. Devia ter deixado aqui este, sinceramente. Só nos dá munições. Devia ter esperado um bocado. Bad feeling. Shit. If you have a bad feeling, imagine me. I don't see anyone. Please, here is please don't jump scaring me. And that's what fucking happened. Não tem aqui nada, bro. Come on game, don't fuck me up. Está aqui bué da comida, a sério que não vais pegar aqui em nenhum consumo, amor. Ok. The coast is clear. Someone is there. E estou a ouvir gritos também. Oh shit. This is gonna be a freaky game, man. It's dicey here. Já estamos no 4th, right? Não tem aqui nenhuma indicação. Não. 4th. Ou 3º. Indicações de shit. Mas que é? A gente tem tipo... Estamos esquisitos. Nurse Shift Change Notes. Ok. Olha, é a irmã dele. It's the reason for everything. His sister. Mari! Otsuke! Me ni mieru koto o subete shinjiru na! Where's the enemies? Eu suponho que este buraco na nossa cara tenha sido da lesão. Porque nós tivemos um acidente de moto, penso eu. こちら側と接続されている。まさに理想的な観測者だ。これで計画は完全となる。触るな。誰だ？人間？ もう一人。愚かな。魂を解放してやったというのに、まだ肉体などにしがみついているのか。今度こそは逃がさねえ。意志の力か。興味深い。だが、
お前は後回しだ。周りに触れるなと言っている。そうか、お前の案ずるな。私なら彼女を救ってやれる。No, there's more than one, and they're all creepy. Track to Yomi all over again. しなければな。現世の時間で3秒、呼吸1回分で終わりだ。いやだ、まだ死ねない。一つだけ方法がある。体をよこせ。妹は助けてやる。あんたを信じろってのか。無理にとは言わ。このままお前は死に、妹はあいつに蹂躙される。それだけだ。僕は消えるのか。さあな、祈れ。妹はマリー、僕は伊吹明人だ。今さら自己紹介かよ。まあいい。KK だ。名前は捨てた。KK。マリを頼む。俺には戸締まりしろってうるさいくせに、これだよ。マリー！しっかりしてくれよ。
僕は消えなかったのか。神様に感謝するんだな。チッター見られる顔になったじゃねえか。黙れ。で、体はもらっていいんだよな。約束はしていない。現に僕はここにいる。おい、裏切んなよ。裏切ってない。まあいい、居心地はだいぶ良くなったぜ。妹を連れて行った奴の居場所を知りたい。あいつは目的のために大掛かりな儀式をやるはずだ。じゃあそこに行けば。ああ、今みたいに返り討ちだ。焦るなよ。今度は俺の行きたい場所に行ってもらうぞ。Ok, está feito a intro ao jogo. Vamos só ver aqui a database antes de terminarmos o vídeo. Só tutoriais para já. Recovering health. Checking mission objectives. Os files temos visto todos. Characters. Ok. Aqui estou. Tutu, já tínhamos visto. Cool Kid. Cool Kid is the spirit of a dead man who possessed Akito's body. After the latter had sustained near fatal injuries in an accident, Cool Kid seeks revenge against Anya, que é o gajo da máscara. Mari Izuki, 17-year-old younger sister and a high school student, a place that erupted in their apartment has left her grievously burned and unconscious at Shibuya Central Hospital. Ok, então. Aquelas visões e este pesadelo que a gente viu é mesmo real. Ele deve ter PTSD. Anya. Não sei como ler. Normalmente costuma ter um M quando é assim, tipo Anya. Mas com dois N's. Anya. Kidnaps her to serve as a catalyst for his ceremony. E aqui o vilão. A mysterious man wearing a Anya mask has seen in no place. Okay. Believed to be connected to the mass vanishing that has taken place in Shibuya. He grievously wounds Akito before whisking his sister Mary away. Ok pessoal, espero que vocês tenham gostado deste primeiro episódio. Eu estou a gostar bastante deste jogo. E estou ansioso para ver o que é que se aproxima. Espero que vocês também. Vejo-vos na próxima. E até logo.